eu decidi falar sobre semiótica. Professora, eu odeio semiótica. Ai, meu Deus, Cris! Professora, precisamos falar sobre semiótica. É a pior matéria. Claro que não, bobinho. Você não sabe o que aconteceu com a última pessoa que estudou semiótica? Ela mostrou a bunda do segundo andar e depois se jogou lá de cima. Cris, a semiótica é a ciência que estuda a produção dos sentidos em diferentes códigos e linguagens. E o seu objetivo é estudar os signos. Eu sei o que está pensando, Cris. É confuso mesmo. Vem, senta aqui. Eu sei que um signo é qualquer coisa que possa representar outra coisa, tendo poder de substituir uma coisa diferente dele. E eu também sei que existem três categorias do pensamento: a primeiridade, secundidade e terceiridade. Mas você sabe que as categorias são como modos de operação do pensamento signo que se processam na mente? E eu tenho cara de quem não sabe uma coisinha dessas? Não foi isso que eu quis dizer, Cris. Eu sei muito sobre semiótica. Então por que você disse que odeia essa matéria maravilhosa? Como é que eu vou responder? E eu acho que é apenas questão de falar mais sobre a semiótica para que você goste dela. Enquanto eu tento me recuperar, vamos fazer uma pausa da semiótica. A professora dizia que eu não gostava de semiótica porque não entendi o suficiente. Será que era verdade? Cris, eu acho que você não gosta da semiótica porque você não entende as tricotomias em que ela é dividida. Por exemplo, você sabia que a segunda tricotomia, o objeto, se divide em ícone, índice e símbolo? Sim, eu conheço símbolos. Eles se relacionam com o objeto a partir da semelhança. Cris, não! Esses são os ícones. Os símbolos são objetos materiais que representam noções abstratas. Uma cruz para o cristianismo ou o preto para o luto são símbolos. E o que você sabe sobre os índices? Os índices fundam-se na conexão física com o objeto, professora. Então olha só, pesquisa sobre o Peirce, fundador da ciência, e se no final ainda não gostar de semiótica... Para tudo! Já que estamos falando de semiótica, vamos falar de semiótica. Vem aqui, Mateuzinho! Cara bonito, hein? Magrinho, hein? Ah, tá bom, meu querido? Ótimo. Mas você fala, bicho! É claro que eu falo! Aí sim, hein? Então vamos analisar vamos essa lá, bagaça. Deus. Vamos juntos? Vamos? Então, a gente vai explicar aqui o que é primeiridade, secundidade e terceiridade. Por exemplo, Mateuzinho, ó, a superficialidade. Superficialidade. Isso! De novo, repete. Superficialidade. Da mensagem, o audiovisual e o aspecto superficial das escolhas iconográficas, tudo primeiridade que eu falei. Tá anotando, né? É tudo isso aí, meio branco, né? Meio clean. É, exatamente, ó. A percepção dessas coisas, assim como a figura propriamente dita, iconográfica, de uma mulher, por exemplo, faz parte da primeiridade. Agora, as percepções reativas que nos fazem perceber a singularidade já fazem parte da secundidade. É isso aí, uma coisa, ó. Solta aí, produção! No inverno, o frio, o vento gelado ressecam e deixam a pele quebradiça. Por isso, abuse do hidratante Monange. Ele vai manter a sua pele macia, perfumada e principalmente hidratada. Hidratante Monange. Para tudo que nós voltamos. Vamos trabalhar, vamos analisar isso aí. Com a singularidade dos elementos, percebemos o porquê do uso da mulher, do branco e do cenário. Vai anotando tudo que eu tô falando. E por quê? Eu vou te explicar. Usaram a figura de uma mulher por se tratar de um comercial de hidratante corporal, cujo público-alvo era majoritariamente... Hã? A maioria. Ah, mas eu falei maioria. Certo. Eu falei certo, não falei? Não falei certo, não? É a maioria. Ah, a maioria feminino. Ah, então... Essas palavras difíceis, mas a gente vai relevando. Ó, o cenário e a cor branca foram construídas em cima da ideia de ser uma campanha de inverno. Mas teve um ruído aí, já que o uso do branco não é apropriado para um produto que deve hidratar a sua pelinha linda e maravilhosa em dias de frio. Essa também não é a cor melhor para representar o inverno no Brasil, que aqui faz um calor, você não sabe o calor que faz aqui pro dente, hein? Demais. 40 graus, hein? Debaixo da sombra. A argumentação baseada nessa concepção já nos leva à terceira idade. Chegamos na terceira idade. Já chegamos. Então roda aí, meu querido. Sinta na pele essa sensação. Agora me fala uma coisa, Matheus. Por que a Xuxa é quem faz o comercial?
Então, eu vou te explicar, ô, senhor Matheusinho. Ó, na época, a Xuxa era um ícone de beleza e de fama. Então, foi escolhida para ser um símbolo disso. Que incrível, né? Como passa da primeira idade para a terceira idade? Então, pra você ter uma ideia, pois é, além de ser um ídolo pop, ela pode atingir várias camadas da população, o que ajuda nas vendas da Monange. Eu tenho vontade de passar, né? Eu tô fazendo propaganda da Monange aqui. Me patrocina, Monange, que é um produto de categoria C e D. Essa tática se chama apelo de autoridade, sendo a autoridade em questão a própria Xuxa. Maravilha. Que incrível, Matheus. Que incrível. É muito interessante também, como eu posso dizer, o slogan usado, né? Um discurso publicitário audiovisual. É como se eles dissessem, deixa eu ver aqui, sinta na pele a sensação de ser a Xuxa. Tudo, hein? E essa análise é um argumento de terceira idade que o Matheusinho acabou de falar. Bom... E agora então ficamos com Todo Mundo Odeia a Semiótica. Um beijo no coração e tchau, obrigado! E na rua eu decidi pesquisar sobre o piercing. O que você quer? Eu tô fazendo uma pesquisa sobre o piercing. Piercing? Aquele velho da semiótica? Ele mesmo. E quem é você, cara? Pai, tudo bem. Pai? Ele não ficou surpreso por ver o pai. Ele ficou com medo de que ele falasse sobre o Pierce também. Isso aqui é o quê? Uma aula de semiótica? Não, mas se continuar a falar mal do meu amigo Pierce, você não vai para a cadeia. Eu vou para a cadeia. Só porque ele criou a semiótica, ele é tão importante assim? Charles Sander Pierce nasceu em 1834. Ele foi um linguista, químico, psicólogo, filósofo e historiador. Ele concebeu a lógica propriamente dita, e apenas então a teoria geral dos signos, ou semiótica. Então eu acho melhor você não falar mal do Pierce na minha frente. Você vai estar no chuveiro e eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? Você vai estar vendo TV e eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? Até mesmo os seus sonhos, eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? É, o Pierce parece ser gente boa. O Pierce é mais que gente boa. É, talvez eu pesquise sobre ele. E assim terminou a pesquisa sobre o Pierce.